A fase boa da minha vida, eu conheci o homem, cara. Eu conheci o Catra, cara. O Catra, esquece, já zerei a vida. Antes de estourar, zerei a vida, cara. Colava com o Catra, cara. Você é louco, O mano. Catra, parça, é o Pai do Catra, mano. funk, O né, mano? Catra é o Catra, é o Pelé. É. Tá falando do Pelé do bagulho. É o Catra, mano. Antes de você beber água e falar do funk, você tem que falar do Catra. Não adianta você falar de. O MC lá que estourou ontem é o cara. Não. O MC é o cara também. Mas o Catra foi. Os caras carregou o fardo do bagulho louco, O pai. pai chegou, né, cara? O fardo do bagulho louco que carregou foi os caras. Hoje em dia é mamão ser MC. Todo mundo quer ser MC. Todo mundo quer cantar, parça. É. E naquela Nossa. época lá, truta? Cara, quero ver lá. Alguém virar MC, é foda. Mais MC. difícil, né, mano? MC lá morria pra caralho lá e todo mundo com medo também de morrer, fi. Mas tudo é casos e acasos. Mas é mil graus, fi. Agora todo mundo quer ser jogador, fi. É. Jogador, MC. Não, jogador é ser MC hoje em dia. Todo mundo É, quer ser pode ser. jogador. Você vê, parça, não é desmerecendo, não. Não tô nada contra ninguém. Mas tem vários caras nada a ver que tá roubando espaço dos outros, João. Quer cantar só porque é famoso? Você já é digital influencer, já é a parada lá, você é o quê? Pum. Vários caras querem pá, parça. Mas não é assim. Não, o cara que não precisa, parça. Cara que não precisa. Cara, Que faz o só bagulho homem, só? só pra tomar, parça. Você tá falando só do público masculino ou do Não, eu tô feminino falando também? de todos, tá de mulher. Eu tô falando, parça, é bagulho não pá. Não tem nada contra, tem público pra tudo, mas tipo, tá roubando destaque do moleque que tá lá na favela que a mãe tá passando fome, que não tem um gás em casa. Por que você não dança a música desse moleque? Acho que você ia ficar mais famoso e ia ganhar mais dinheiro. É! Agora o espaço do moleque cantar lá, você quer tomar? É, parça, que você já tem uma mídia. O mês todo só vai falar de você, parça. As páginas aí só sabem falar de um, dois caras, três caras no máximo. E os outros 100 que tem, os 200, os 300. Os caras só postou como eu sofri a porra do acidente, porque não posta a minha música lá. Quando sofri a porra do acidente, 1 milhão lá no Stories. Cadê 1 milhão agora? Vai se fuder, caralho. Só desgraça, né, É mano? merda. Se eu bater o carro ali na porta agora, ali pegar o HB20 ali e bater lá na porta lá, ó. Vai sair todas as páginas. Te garanto, cuzão. Vai sair todas. Todos. O modelo bateu lá na Anália Franco. O carro se fudeu. Todo mundo vai postar. Agora cadê a música nova do modelo? Por que alguém posta? Depois eu sou modelo, MC modelo lança MC bobô. Por que não faz isso? É fraca a notícia? É foda.